Pouco sem missão, gente, tem que ter um recorde. Acho que é. Esse que reserva o jeito que se mulher. A sua mulher está dando cerveja, rapaz. Acho que é. Tem que ser o seguinte: é que se chita aí, é que se chama o chá. Thank you.
vybírej trefné dárky na CZ.